Com grande satisfação, estamos recebendo Teste Molde. Thank you.
teste molde, encerrando com teste molde. Nos últimos 5 anos, teve uma expansão muito grande do cenário do metal instrumental aqui no Brasil. Vocês têm uma origem em bandas da cena brasileira pesada, mas com uma banda dentro dos padrões, com vocal e tudo mais. Como que os três se juntaram para chegar na composição do Teste Molde, enquanto metal instrumental? Na real foi o seguinte, a gente teve uma outra banda que se chamava Enlírio, e aí a banda se desfez, a gente ficou um tempão, o Guilherme teve um outro projeto e tal. E aí eu tive a ideia de juntar os caras de novo. Tinha um outro cara que era o CB, o Charlie Brown, que tinha tocado com Azeite nos 69 centavos. E aí eu falei, ah, vamos tocar, tal, tá, não sei o quê. A gente acabou começando a tocar. E aí o Charlie Brown desencanou, assim, falou, ah, não tô nessa pira de banda, tal, tô a fim de fazer outras coisas. E ele tava cantando, ele tocava baixo, cantava, eu tocava outra guitarra. E nessa, quando ele saiu, a gente falou, putz, vamos ficar instrumental. E aí começou a ficar em cima disso, né? A gente já tinha umas músicas, o nosso disco que a gente tem, o primeiro, a gente fez na trama com ele, tocando baixo. E já tava meio instrumental já, na real, essa época. E quando ele saiu, a gente pegou só a bateria que a gente gravou lá na trama e regravou baixo e guitarra. E esse foi o primeiro disco, saiu assim. Funcionou melhor para vocês? É mais fácil, né? É mais fácil. É, porque putz, você fazer letra em inglês, você tem que ter um inglês bom, sacou? Você fazer em português. É complicado, assim, né? Você vai falar o quê? Vou falar de amor. Aí quando a gente fala um negócio mais bruto, a galera, nossa, vocês são violentos, né? E a gente acha que acaba indo para um lado mais. Eu, pelo menos, quando componho letra, eu vou hoje em dia para um lado mais social, sei lá. Então, pensar em não construir músicas pensando num vocal ou que essa melodia que poderia ser feita com vocal, ela pode ser feita com outro instrumento. E ao mesmo tempo você consegue estruturar a música de uma outra forma e abrir novas possibilidades. Dá Acho que uma é bacana. facilitada para dar uma viajada grande, né? Porque você não fica com aquele compromisso de, ah, não, porque tem a melodia do vocal, então volta num refrão, e aí, não, o refrão ele pode ser a mesma coisa ou diferente, pode ser outro refrão, enfim. Não ter repetições, fazer uma música sem repetições. Entendi. É Mas bacana. antes de vocês chegarem no teste molde, vocês já ouviam bandas assim? Porque Sim. é nítido que há um crescimento de bandas assim, do metal experimental, instrumental, dentro do Brasil nos últimos 5 anos, se eu não me engano. Tinha Meu, alguém que já. tinha uma banda chamada Breadwinner, meu, ela é de, sei lá, 94, um negócio muito antigo, muito velho. E os caras ali já tentavam fazer algo, é muito, na verdade, um som muito atual, assim. Se for pegar para escutar, é muito louco isso. Essa proposta de uma construção de uma música que foge desse padrão que domina, que agora o som instrumental dessas que vem crescendo cada vez mais, está ganhando mais espaço, na verdade, né? E a gente tendo mais acesso também. Sim, saquei. Bom, vamos de mais som? Mais som aí. Bora.
Teste Molde, encerrando mais um bloco. É, eu vi que vocês estão para lançar em 2017 mais um EP. E o álbum de vocês, auto-intitulado, de 2014, eu acho muito bom, excelente, assim. Obrigado. É, o que vocês acham que vai ter de diferente nesse EP? Porque já há uma diferença pro Hidroláxia. Não sei se eu estou pronunciando certo. Hidroxila. Hidróxia. Ah. É, tá, Hidróxia. Certo. Nome complexo. Mas já tem uma diferença. Há um passo a mais nesse novo EP que dá para esperar? Sim. Eu acho que tem muito do que o Azeite falou na outra, que tem uma música no Hidroxila, alguma coisa, que é a JDSL que a gente tocou no começo, que ela não repete nenhuma coisa, nenhum refrão, ela é um caminho só. Tem uma parte, parte 2, 3, 4, 5, 6, acabou a música. E esses dois novos sons, a gente seguiu essa mesma pegada, que nem ele falou, como não tem vocal, você não precisa voltar, entendeu? Uhum. Ah, faz o refrão de novo, ou... Não tem, então a gente, esse riff é bom, esse é bom, combina com esse, aí, tipo, não repete, entendeu? Fica uma sequência de riffs que a gente gosta, e aí esses sons, né? É, a essência é a mesma, assim, é ser pesado, é um power trio barulhento, assim, sacou? Grave, com a batera tocando no pau. Mas é o que o Guilherme falou, a gente não vai fazer mais A, B, C, depois A, B, C, sabe? A, B, C, D, F, G, sacou? As partes das músicas. Alguma coisa a gente volta, tipo, porra, esse riff é foda, vamos tocar ele de novo. Mas, no geral, a ideia é, tipo, transformar o show numa linha, assim, que não volta, sabe? É errado dizer que a banda tem uma influência noventista do final dos anos 90? Pra caralho. Pra caralho, né? Até de antes, não, né? Porque é Helmet. Assim, o pré-new metal, digamos. É, eu cresci escutando o primeiro disco que eu comprei, sem ser o Nevermind do Nirvana, que foi um estouro mundial. Foi o Bleach, do Nirvana. Uhum. Então, e depois teve o Helmet. E aí, quando teve essa parada do New Metal, aí veio o Korn, que estourou, e veio o Deftones também. O Deftones me disse muita coisa, que eu falei, putz, ainda tem algo aqui que é referente àquelas coisas que eu escuto. E hoje outras bandas também. É que eu não consigo falar assim, eu escuto uma banda nova, porque as bandas... É um som novo de uma banda antiga, né? De uma banda da... Né? Que até que... Tirando Russian Circles, que é uma banda muito legal e que, putz, pelo menos pra mim, acho que pros caras também, mostra muita coisa, muita possibilidade, muita experimentação de riffs, que não é uma guitarra seguindo a linha de um baixo, é meio distinta no mesmo tom, a batera fazendo uma outra coisa e dando uma volta para complementar isso aqui e vice-versa. É, tem o Melvins, né? O Melvins também. É o Melvins, isso. O Ansane também é foda, porque... O Ansane, na verdade, se tirar o vocal do Ansane, é bem parecido com o nosso som, assim, muita coisa, esporrento, assim, sabe? Tipo, foda-se, e vamos aí. E o Melvins que, pô, os caras estão desde o primeiro disco de 82, 83... Tem gente que chama de grunge, mas os caras estavam antes lá, já fazendo mó doideira, entendeu? E também não é stoner, a gente chama de stoner, mas não é, sabe? É tipo... Então, influencia bastante a sujeira deles, sabe? Tem essa coisa de não fazer tudo bonitinho. Não, vamos aí. Algumas pessoas que vão no show, por exemplo, e não... eu acho legal não fazer essa relação imediata com new metal, talvez com grunge, mas muitos me falam de hardcore, com uma pegada muito... Acho que é o hardcore quando ele chega próximo do new metal. Porque a gente tá falando de new metal e rola um preconceito aqui. Rola. Você citar o new metal, caralho, o pessoal fala, não, eu não... Nunca escutei, né? Mentira. Quando você tem 30, não escutou new metal, mentira, é lógico. Então rola esse preconceito, até por isso a pergunta é bem em cima disso. As bandas daqui de metal instrumental têm uma pegada muito Helmet mesmo... Monster Magnet, assim. Sim, é que eu acho que o Helmet, forte, por exemplo, cara, naquela época do grunge, por exemplo, que você não dá... Hoje você tem um panorama que você volta um pouco, você fala, caramba, os caras estão numa época do grunge, mas não são grunge. Eles não eram grunges, né? Eles fazendo um som pesado, que é aquele hardcore Nova York, né? Que a gente fala, que os caras pesadão e tal.
E daí tem tudo, tipo, sei lá, Agnostic Front. É, vai, e aí vai, que eu acho que é a influência, né? Foi uma época que o metal ficou saturado pelo grunge, né? É, porque daí todo mundo tem... caiu pra esse lado, eu lembro... É, tipo, Alice in Chains não é... É, eu tenho um disco na Palm, é verdade. Nossa, você lembrou muito, bem, é bizarro. Que muito grunge, assim. Não, todo você pega, mundo você pega o Alice in Chains, não é grunge. Sim. Ele é um hard rock ali com uma... Califórnia. Com um pouco Califórnia. De heroína a mais, sei lá, sacou? É. Mas é legal pra caramba. Todo esse som, sei lá. Eu gosto Bom, bastante. Vamos pro último bloco aí. Eu queria agradecer novamente a participação de vocês. Pô, muito obrigado legal. Vocês, mano. Mó da hora. Caralho. Galera, é fortalecendo. Aí.